doutor médico Pedro Ferreira, psiquiatra aqui, também prestigiando a Soravia e também o lançamento do livro do seu colega médico, doutor Gilberto Schwartzman. A emoção hoje de estar aqui nesse local, que é o Templo da Cultura? É um grande momento para a cultura. E é um grande momento também para tentar desenvolver a sensibilidade nas pessoas, nesse diálogo que o Gilberto traça entre a poesia de Dante Alighieri, a obra de Dante Alighieri, e também a sua própria forma de entender a obra e de fazer uma tradução do que seria o ser humano moderno, adequado, humanizando as relações num período tão conturbado. Cada dia mais viva e mais moderna. Totalmente viva. É impossível se entender o modernismo sem entender essa versão das maldades e das vicissitudes do ser humano através da obra de Dante Alighieri. E tudo isso está numa tradução super moderna, super poética e sensível, com a sensibilidade do Gilberto, nessa obra, nesse livro, que eu acho que vai ser uma leitura agradável para todos.